preferidos aqui no Interal. Falta um minuto para as 10. Montagem exclusiva, patrocínio Comunidade, assessor de auditiva, há 10 anos absorvida, e Conselho Regional de só existe saúde. Cara, eu olhei a foto. Qual é a altura dele? Tem que ser para basquete. Ele está com 12 anos. Vai ser alto. Quer comprar alguma coisa agora já? Compromete-se a amparar as decisões da classe na luta contra a baixa renda.